Olha, é assim que começa a música, Marco. Não sei do que. Olivia toca duet. Aí, Olivia, dá a emoção. Canta a tua música. Eu tive as coisas da mão da Olivia. Boa, faz assim. Não tires as coisas da mão da Olivia. Não tires as coisas da mão da Olivia. Não tires as coisas da mão da Olivia. Senão... ela zanga contigo. Ela zanga-se contigo. Ela zanga-se com a Luísa. Não tires as coisas da mão da Olivia. Não tires as coisas da mão. Não tires as coisas da mão da Olivia. On today's video, I'll be building two beds for our daughters in their room. This is the floor plan of their room. As you can see, it has a very weird shape. This is the entrance door from the living room, and it has two windows to the outside. It has this weird corner over here and this weird corner, and it's also not orthogonal, so the walls are kind of at an angle to each other. We'll do the most out of this weird floor plan, and the project I think will fit very well into it in the end. So my idea is to put here a closet. Here there'll be a big closet for their clothes. We'll extend this line until there, and along this line there'll be shelves and their beds, which are about, should be about 90 by 2 meters, 90 centimeters by 2 meters, will be here in this area. I think like this the room can become quite nice. It will have then a big area here with the window to play. And it will have here more closed off area where we maybe later on can add a table. And at the same time their beds will be on top of each other over here, and we'll give them a certain amount of privacy when they're in the bed. And what I'll try to build with the... try to make this out of wood. And the idea is that in the end this whole thing sort of becomes like an element that defines the space in the room. Pronto, já tá. Corta. Olha o que é que eu fiz. Já fizeste esses todos? Boa, tens de fazer até aqui. Até aí ao fim. Bem, queres que eu tire aqui alguns para... Sim. Eu já tenho ali. Ah, já tiraste tudo. Boa, assim é mais rápido. Wow!
perguntar como é que tu te sentes quando ficas chateada connosco. Quando eu me sinto triste, quando eu me sinto, quando eu me sinto triste, quando eu me sinto triste, Alice sente-se triste. Quando eu sinto uma triste, ela sente-se com muita raiva. Ela sente-se com muita raiva. Ela tem raiva. Sinto triste. Ela tem muita raiva. Ela tem muita raiva. Ela tem muita raiva. E depois às vezes, tanta gente diz para pôr as cuecas, ela faz. E quando a gente diz para ela pôr os sapatos, ela faz. E quando a gente diz para ela ir dormir, ela faz. Diz para ela limpar o rabo sozinha, ela faz. E quando a gente diz para ela pentear o cabelo, ela faz. E quando a gente diz para ela, ela faz. E quando a gente diz ali se tens que lavar os dentes, ela faz. Olá, que tal? O que é que tu achas que está o teu quarto? Já viste o teu quarto? Então, patrãozinho, está como você queria? Não? Ah, ali? Não está bem? Não. Fiz tudo mal? Ai, esqueci-me da tua cama ainda. Ainda vou pôr. Está bem? Queres comer, não é? Vamos, mas é, vamos comer? Ok, já vou comer contigo. Au! Au! Ei, não quero mais xilofone na cara. Dizemos para brincar sozinha, ela faz. Ela faz. Quando dizemos para brincar sozinha, ela faz. Às vezes faz. Das crianças é olhar para os ecrãs. Olhar para os ecrãs. Papá, onde está o ecrã? Papá, onde está o ecrã? Papá, põe-nos a voz. Papá, põe-nos os animados. Põe-nos os desenhos animados. Põe-nos os desenhos animados. Não posso ver desenhos animados. Então quero falar com os avós. Amor. Meu coração está doendo. Teu coração? Está a picar? Nunca brincas comigo. O teu coração está a doer? Tá. Ai meu Deus. Precisamos de respiração boca a boca e de reanimação. Está com o meu coração, precisas de fazer isto.
Ai, meu Deus. É o ato em que a criança já não dorme há muito tempo. Quando a criança não dorme há muito tempo, faz... Ninguém brinca comigo. Estou triste.